bicicleta? Para você. ¿Hace bien el corazón? ¿Hace bien la cabeza? Mônica, ela pedala já há algum tempo, mas começou com 40 anos. Mônica, fala pra gente aqui, por que que você pedala? Olha, eu pedalo porque eu gosto muito de estar em contato com a natureza e a bike, ela me proporciona isso de uma forma muito natural e gostosa, né? Porque a gente, para passear, para curtir a natureza, você tem a bicicleta, então é uma integração. Aí você está praticando esporte, está curtindo a natureza, está fazendo um bem para sua saúde, para sua cabeça e está aproveitando. A missionary's in a foreign field. For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Never run all this world. O que é bicicleta para você? Ah, bicicleta para mim, de um ano para cá, tem sido tudo. Minha diversão, saúde, amizade, conhecer lugares novos. É tudo de bom na vida. Oh,